Quando eu cheguei aqui, eu cheguei numa sala cheia de cadeiras que não tinha muito o que fazer, né? E a gente começou aos poucos se juntando, unido, lutar para mudar essa realidade. E é isso que a gente quer trazer para Paraisópolis, né? Juntar cada vez mais a iniciativa privada e o governo para mudar a realidade de Paraisópolis. Esse evento ele faz parte das comemorações do mês do voluntariado na Samsung, que a gente entendeu como um dia de voluntariado que poderia estar à altura dessas comemorações era participar de um projeto como esse que a gente vê aqui em Paraisópolis, né? Menino lindo, tudo bom? Dá um bom dia para nossa Não, comunidade. obrigado. E a gente está muito feliz de estar aqui. E muito feliz de ver que a comunidade ela procura se desenvolver através da educação. É algo que a gente compartilha desses valores e por essa razão acreditamos que o projeto no qual decidimos investir ele faz parte do que a gente acredita em termos de responsabilidade social corporativa. Dentro do programa de Hope for Children, que é o programa master, vamos dizer assim, o programa principal de responsabilidade social corporativa da Samsung em todo o mundo. A Samsung apoia a educação porque acredita que o conhecimento é a raiz do progresso e da qualidade da vida e da felicidade das pessoas. Eu só tenho que aplaudir a iniciativa que as pessoas nessa comunidade defenderam e defendem e vão defender para o desenvolvimento dela. É você que decide onde quer chegar. Por isso que a gente traz as pessoas para se alfabetizarem, por isso que a gente quer dar oportunidade no balé, na orquestra, no judô, com inclusão digital. Aqui hoje em Paraisópolis, doar um pouco do que a gente acredita que é transformar, reconstruir, que o impossível é só aquilo que a gente não tentou. Então, todos vocês que assistem esse vídeo, por favor, abram o coração e venham ajudar a gente a transformar o mundo. A Samsung é isso. Thank you.